Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal da Nerd Ninja Games. Galera, com vocês mais um Game Mugen aí, beleza? Agora o Super Crazy Jam, beleza? Então galera, se você curte o conteúdo do canal, se inscreva, deixe o seu like, compartilhe os vídeos com os amigos, ative o sininho das notificações também, beleza? Lembra que tem outros vídeos aí nessa mesma playlist, menuzinho bem bacana desse Mugen, né, cara? Ué, vamos a configurar aqueles controles, né? Tem aí, né? Tá diferente, eu achei que config. Nossa, calma. Nossa, é diferente. Esse aqui é o. Tô usando o Ikemen Go. Não é o Mugen, cara. Diferente. Bora aí pra um Store Mod. Cara, bem legalzinho, hein? Bem legalzinho. Ó, temos o Kyo, Ryu, Sub-Zero. Tem aquele do Samurai Shodown. Tem o 4 do. Ó. Tem o Wolverine. Tem esse outro aqui. Tem esse cara aqui, que parece o Senna. Mas é o Alex Kidd. Tem um Leon do Resident Evil. E tem um Marco Rossi do Metal Slug. Bora pegar o Kratos. Kratos com Wolverine. Bora lá. Legalzinho, gostei muito, hein? Parabéns aí pros criadores do Mugen. Legal, cara. Olha, tem a flecha, velho. Que loucura. Ele chegou cortando. Nossa. Ó, o Sub-Zero, a jogabilidade dele aqui é bem fluidinha, hein, velho. Eita, cortou um especial já a segunda vez. Ele invoca o cara, mano. Suíitos. Zé Mané. Toma flecha. Toma desafio. Aquela rodada que ele dá do. Ó. Sequencinha. Nossa, cara, vai. Legal, mano. Massa, Mugen. Ficou muito legal, velho. Eu que sou ruim mesmo. Tô jogando agora, primeira vez também. Foi pro lado errado, Verini. Gostei da jogabilidade do Mugen, cara. Toma. Nossa, parece que o cara não arranca a vida dele, mano. E eu dei. Ah, a vida do cara enche, né? Sacanagem, mano. Ó. Legal, continue legal, diferenciado também. Muito legal. Vamos pegar o 4 Kratos de novo junto com. O Leo do Resident Evil 4. Quero ver o especial, cara. Só que eles não deixaram. Ver se. Isso aqui é certeza que ele vai virar pedra, mano.
barrinha rende bem rápido. Vai ficar pulando, cara. Transformou em gelo ainda, mano. Brincadeira. Nossa, o cara não deixou concluir, mano. Ó, como é que ele bate? Uma movimentação bem da hora. Caraca, chatão. Agora me meto troca, quer ver? Vou dar bala. Só sei que tem não. Também tem. Nossa, a jogabilidade ficou muito top, cara. Muito bem fluida de todos os personagens até agora. O chute dele é uma bosta. Muito legal. Bora pegar outros personagens aqui pra dar uma olhada. Marco Rossi, continue, bora continuar. Crédito, tem 7 crédito. Ah, peguei o mesmo. Sem querer ainda. Nossa, brabíssimo. Chamou o cara. Ainda não pegou nada. Vem fazer graça não, cara. Não, não. Flechinha arranca pouco. Caraca, não vou conseguir ver o especial direito. Quase nenhum. Granadinha. Outra granadinha. Eita, que legal. Nossa, o cara vai ficar fazendo... Nossa, o cara acabou com a minha vida, mano. Vamos aqui escolher outro personagem. Cara, tá bem bacana, cara, Mugen. Ficou bem legal. Esqueci de marcar o tempo aqui. Vamos ver quanto tempo decorreu aí. 9 minutos, vamos mais um aí. Bora pegar aqui o Ryu. A gente não viu o Ryu nem o Kyo junto. Vamos lá.
Agora contra. Ficou desenhado também aqui nos menus, né, cara? Menuzinho. Nossa, cara. Caraca. Tá louco, bate muito. Ó o Kratos aí, vamos ver se ele faz algum especial pra me ver. Transformei em pedra aí, até que fim eu vi. Aí, isso também. Legal. Caraca, agarrou. Solta-me. Nossa, cara, se ele fizer, eu não chego perto, cara. É tão chato. Nossa, brabíssimo, hein? Então é isso, galera. O vídeo ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mugen muito da hora, cara. Mugen muito da hora. Gostei muito. Vamos aqui no Exit. O nome do Mugen é o Super Crazy Gen The King of Fighters Multiverse. Muito legal, cara. Super Crazy Gen X The King of Fighters Multiverse. Tamo junto, galera. É nóis. Até o próximo vídeo. Fui.